Olá pessoal, chegando para o nosso quarto e último bloco dos povos pré-colombianos, dos povos ameríndios, das populações originárias. Hoje, agora neste momento em especial, nós vamos abordar sobre o povo dos Andes, o povo das cordilheiras, o povo das montanhas, que é justamente o povo Inca. Curiosamente, dos três povos que nós trabalhamos, mencionamos, Astecas, Maias e Incas, este é o que menos perdurou, vamos dizer assim, o que menos durou em termos do ponto de vista cronológico. No entanto, suas construções, suas influências permanecem até os dias de hoje. Não à toa eu vou enfatizar essa cidade chamada Cusco, no momento certo da aula, em especial também peço para que vocês façam uma ponte com a geografia, geografia física no caso. Por quê? Enquanto que os outros povos, como Maias e Astecas, se destacaram, principalmente os Astecas no caso, pela construção de uma cidade em um terreno alagadiço, pantanoso, enquanto que os Maias construíram suas cidades próximas à região de florestas, os Incas, eles têm uma característica especial, que a sua civilização se desenvolveu na chamada Cordilheira dos Andes, que é uma cordilheira que fica, se nós pegarmos um mapa da América do Sul, é uma região que fica à esquerda do continente, próximo do Oceano Pacífico, que inclusive é a maior cordilheira do mundo, certo? Por exemplo, na Ásia você tem a chamada Cordilheira do Himalaia, na América do Sul você tem a Cordilheira dos Andes. E aqui no caso, foi onde se desenvolveu a civilização Inca, principalmente a partir do século XV d.C., e que nós estamos estudando, como por exemplo as grandes navegações europeias, a chegada dos europeus à Índia, à China, ao Japão, entre outros pontos, tráfico de escravizados. E no período do século XV d.C., os Incas estavam em expansão. E no caso, tendo como capital, como principal localização, a cidade de Cusco, de Cosco, que é de origem da língua Quechua, que era a língua que falava o idioma, entre aspas, oficial dos Incas, entre os vários que existiam, os vários povos, por vários povos. Que significa centro, que significa umbigo. Quem gosta de fazer turismo, com certeza, em algum momento da vida, irá conhecer a cidade de Cusco, que é uma das cidades mais visitadas no mundo por turistas. E, diga-se de passagem, uma cidade muito linda, muito rica, muito bonita, do ponto de vista turístico. E lá você tem como era, foi a capital do Império Inca, um império que no seu auge chegou a ter 12 milhões de habitantes. Ou seja, enquanto que muitas regiões e muitos estados nacionais na Europa não chegavam a ter 2 milhões de habitantes, um império na América concentrava aproximadamente 12 milhões de habitantes. É muita gente, isso. É mais do que muitos países nos dias de hoje, por exemplo. Ok? Com isso, para que houvesse um desenvolvimento das cidades em uma região de cordilheiras, de montanhas, que não é fácil, os Incas se dedicaram aos estudos em arquitetura, em engenharia, como por exemplo, regiões montanhosas é comum haver a existência de muitos índices de chuva, índices altos de chuva, no caso. Então, como morar em uma região sem que as construções desabem, por exemplo? Um outro ponto interessante é que a região da Cordilheira dos Andes, assim como algumas regiões na América do Central, na América do Norte, sofrem com abalos sísmicos, o que popularmente é chamado por terremoto. Então, como construir cidades que possam, como nós podemos falar, não desabarem no primeiro terremoto, não desabarem nas primeiras, com inundações provocadas pelas chuvas? Então, quando vocês estudam sobre os Incas, vocês vão perceber que eles tinham um sistema de captação de água
de organização e de construção que, dias passagem, nos dá inveja até os dias de hoje. E detalhe, tudo isso em pedras, com pedras, ok? E aí, no caso, veja bem, não tinha essa a noção hoje como nós temos essa, entre aspas, essa facilidade de conseguir materiais para a construção civil, como vigas, ferro, cimento, concreto, mão de obra em grande quantidade, que mais? Argamassas, por aí vai, tijolos, todos bem organizados. Não, eles talhavam as pedras e todas eram encaixadas. Tanto que você, claro, tem uma espécie de argamassa que eles utilizavam, mas, por exemplo, não é como nós temos hoje um cimento, com concreto, com calco, com alinho e tudo mais, não. Certo? Tanto que nas imagens que vocês observaram no nosso intervalo, antes do início da aula, vocês vão perceber como que as construções, elas se encaixam e elas, de uma certa forma, adotam um modelo para evitar que haja, com que os abalos sísmicos, em que as construções absorvam os abalos para que não venham a ruir. É maravilhoso. Se você puder, estude sobre a arquitetura e a engenharia dos Incas, ok? Junto com o Império, junto com o desenvolvimento, é necessário que ocorram rotas, construção de rotas terrestres, ok? Eles se deslocavam principalmente por terra, tá? Por se tratar de uma região montanhosa, também havia deslocamentos fluviais quando necessários, mas aqui nós destacamos principalmente as rotas terrestres. E aí, no caso, a cidade de Cusco, por ser o centro, era onde concentravam as grandes atividades, ok? Junto com a sociedade, nós, aliás, aliada a isso, nós tínhamos a sociedade, que também era hierarquizada, e que você tinha na imagem do rei Inca, né? Considerado como filho do sol. E aqui eu vou retornar, tá? Sobre as atividades religiosas. E também uma sociedade formada por camponeses, líderes religiosos, militares, escravos, como outras sociedades da história. E também, como coletas de impostos, as pessoas pagavam de acordo com suas atividades. E em algum momento da época, do ano também, os incas, eles eram convocados para trabalhar em obras públicas. Lembra que eu falei sobre as construções de cidades para evitar que haja destruição, inundações, terremotos e tudo mais? Pois é, para que elas sejam construídas é necessário ter mão de obra. E aí você convocava a população. Havia também uma forma de trabalho, né, que era conhecida como mito, ou seja, você pagava, você trabalha, você prestava serviços ao Estado por meio de trabalhos. E no caso também destaca-se, já falamos isso com os astecas, com os maias, e agora com os incas também, que era a produção de alimentos, como milho, dentre outros, muito importantes para o desenvolvimento da cidade, quinoa, das civilizações, da civilização, perdão, como quinoa, como milho, como lhama, carne de alpaca também, carne de alpaca é melhor que carne de lhama, perdão, ok? Porco da Índia, porquinho, tá? Porco da porquinho, perdão. Ok? Junto a isso, nós também tínhamos atividades, os incas, o imperador era considerado o filho do sol, logo os cultos também eram celebrados ao sol, mas não apenas ao sol, também à lua. E aí, no caso, os incas, eles também faziam algumas associações entre os minérios, por exemplo. Vamos supor, o ouro é conhecido pela sua cor amarelada, ou seja, o amarelo que remete ao sol. Quando você pinta o sol, geralmente você utiliza geralmente o amarelo ou laranja. Então, no caso os incas, eles também associavam o ouro ao sol, a prata à lua. Quando você desenha a lua e pinta ela, provavelmente você utiliza a cor, faltou, cinza. E com isso você associava sempre à natureza. E se você for perceber, nós falamos dos maias, dos astecas e agora com os incas, havia essa proximidade, havia essa relação muito forte com a natureza. Assim como também existe com muitos povos até nos dias de hoje. O ser humano, ele sempre teve essa relação com a natureza. É claro que a forma como ele lida, como nós lidamos com a natureza, depende de cada um e da nossa educação, ok? Por vezes nós fazemos alguns atos em relação diante da natureza que não são benéficos para ninguém.
Já outros, nós, por vezes, também utilizamos a natureza de forma sustentável. Outros a utilizam de uma forma correta, de uma forma, aliás, junto a isso, uma forma correta para preservar a natureza para a sua geração, como também para as futuras. E aí vale tudo, pessoal, tudo mesmo. Mesmo que com que você se alimenta, o que você joga no lixo, se você reaproveita alimentos, se você reaproveita materiais que são simplesmente descartados, se você faz um descarte correto da bateria do seu celular, por exemplo, do seu controle remoto, tudo, tudo é uma relação, ok? E aí, no caso, os maias, os astecas, os incas, e aqui está com os incas, também tinha essa relação com a forma dos rituais religiosos. Eles também realizavam sacrifícios humanos, era uma prática. Alguns não se sabe se era tão comum quanto os maias, por exemplo, realizavam, mas existem relatos históricos que apontam sobre isso. Mas aqui a decadência do Império Inca, ela começa também com a chegada dos europeus, quando estes europeus se aliam a incas, que, aliás, a povos que eram inimigos dos incas. Ou seja, não foram apenas os europeus que conquistaram um império de 12 milhões de habitantes, porque até é algo curioso, né? Como foi possível 60 espanhóis, entre aspas, dois canhões e quatro cavalos conquistarem um império de 12 milhões de habitantes? Praticamente impossível, difícil, né? Assim, aos nossos olhos, vamos dizer assim, é surreal. Mas é claro que eles faziam alianças também para derrotar os índios. Junto a isso, nós também temos os legados, os vários, e que vale a pena você conhecer sobre a história dos Incas, como, por exemplo, a cidade de Machu Picchu, construída nos Andes, que vale a pena conhecer, Ollantaytambo, Maras Moray, uma dedicação à agricultura, que aqui vale destacar, que eu vou aqui, esse aqui, Maras Moray, justamente essa região aqui, você vai ver melhor na imagem no intervalo, ok? Que é o sítio arqueológico de Moray, no Peru, onde os incas construíram terraços com uma profundidade de 150 metros e um sofisticado sistema de irrigação. Acredita-se que esses terraços serviram para o cultivo de vários alimentos. E aqui é interessante porque você percebe que existem vários degraus, vários níveis. Ou seja, por exemplo, você aqui havia um nível. Aqui havia outro, eu não sou bom de desenho, peço desculpas. Aqui havia outro e aqui havia outro. E aqui, por exemplo, você planta milho. Por exemplo, aqui você planta arroz. Aqui você planta quinoa. Aqui você planta ervilha. Ou seja, por se tratar de um terreno montanhoso, eles faziam também experimentos com estes alimentos. Ok? O mesmo vale também para as atividades agrícolas e também de algumas cidades. Ou seja, o terreno é montanhoso, logo você não vai construir assim. Você vai construir como? Assim. Lembrando, chovia-se bastante, chove-se bastante ainda nas regiões andinas. Logo você também tinha que construir meios para evitar com que isso, essas construções, elas caíssem, voltando ao início da aula. E um ponto que faltou destacar aqui, eu peço desculpas, é que a cidade de Cusco e os Incas, eles são muito associados ao país que atende hoje pelo nome de Peru, certo? Paulo, Peru, time do Paulo Guerreiro, jogador Paulo Guerreiro, do Cueva, do Gareca, quem gosta de futebol, ok? E no caso é onde hoje está o país Peru, mas quando os Incas expandiram seu império, eles foram para outras regiões, como a Bolívia, como uma parte da Argentina, o Chile, por exemplo, uma região mais ao norte também, uma Colômbia, Peru, Equador, perdão, ok? E aí, no caso, temos aqui um breve resumo sobre a história do povo Inca, ok? No caso, qual é o principal ponto aqui com vocês sobre esses três povos? E aí, começando de trás para frente. Perceber a relação que eles tinham com a natureza, ok? Perceber que eles são civilizações que, do ponto de vista que culturalmente não são nada inferiores, não existe cultura inferior ou superior a outras, ok?
do ponto de vista tecnológico, eles desenvolveram técnicas para a construção de suas cidades, certo? Junto com estudos de astronomia, estudos de engenharia, de matemática, de ciências, medicina e vários outros campos, é claro. Mostrar que quando nós estamos construindo grandes impérios, você também ocupa territórios e nisso você também pode construir inimizades, conflitos e também demonstrar que geralmente grandes impérios também têm seus processos de decadência, além das religiões, ou seja, todas as civilizações que nós vamos estudar e que você for estudar historicamente, elas possuem uma religião, certo? Que é um conceito muito amplo, tá? Do que nós podemos apresentar como sistema de crença, etc. Tá bom? Turma, eu sei que foi muito rápido, peço até desculpas para vocês. É véspera de prova, né? Então nós aceleramos um pouco o material. Mas desejo que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, vocês podem entrar em contato comigo, tá? Positivo via pelo sistema Positivo On, por outras atividades. Aliás, pelo Positivo On, peço desculpas. Qualquer dúvida, podem entrar também em contato por mensagem, tá? Pelo próprio YouTube, que nós estamos às ordens para ouvi-los. Quero agradecer mais uma vez pela paciência, pela atenção, pelo carinho. Pedir desculpas por qualquer erro, qualquer equívoco. E continuar desejando a vocês paz, saúde, sabedoria, belos momentos. E que Deus os abençoe, tá bom? E que possamos nos encontrar o mais breve possível. Tudo bem? Um beijo. Espero que vocês estejam bem. Meu coração para vocês. E até a próxima. Tchau, tchau. Tudo de bom.